tive um sonho que eu estava certo dia num congresso mundial, discutindo economia. Argumentava em favor de mais trabalho, mais empenho, mais esforço, mais controle, mais valia. Falei de polos industriais, de energia. Demonstrei de mil maneiras como que um país crescia. E me bati pela pujança econômica baseada na tônica da tecnologia. Apresentei estatísticas e gráficos demonstrando os maléficos efeitos da teoria, principalmente a do lazer, do descanso, da ampliação do espaço cultural, da poesia. Disse por fim para todos os presentes que um país só vai pra frente se trabalhar todo dia. Estava certo de que tudo que eu dizia representava a verdade pra todo mundo que eu vi. Levantou-se da cadeira e saiu assoviando uma triste melodia que parecia um prelúdio baquiano, um frevo pernambucano, um choro do Pixinguinha. E no salão todas as bocas sorriram, todos os olhos me olharam, todos os homens saíram um por um, naquele salão vazio. De repente senti frio, reparei que estava nu. Me despertei assustado e ainda tonto. Me levantei e fui de pronto pra calçada ver o céu azul. Estudantes e operários que passavam davam risada e gritavam: viva o índio do Xingu! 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 Viva o índio do Xingu!